Você sabia que 1 litro de gordura descartado em pias ou ralos demora em média 14 anos para se dissolver e representa a poluição de 1 milhão de litros de água? Bom, um projeto de lei em Marau quer propor a melhor maneira de destinar e reaproveitar o óleo de cozinha, utilizado em lancherias e restaurantes do município. A gordura utilizada em frituras em casa ou em estabelecimentos comerciais leva em média 14 anos para se dissolver completamente. Por isso, pontos de coleta e o descarte correto são fundamentais. É o que tem procurado fazer o município de Marau, por meio de um projeto da Câmara de Vereadores. A ideia é melhorar as condições do meio ambiente. É importante frisar a importância da valorização do meio ambiente, né? E esse projeto de lei tem exatamente esse cunho, né? Dar uma condição melhor na destinação do óleo de cozinha, que consequentemente teremos uma questão legal melhorada no meio ambiente. Enquanto o município não implanta um processo de recolhimento correto, Dona Lourdes e a filha já dão exemplo. Armazenam todo o óleo de cozinha utilizado na pastelaria em que são donas. A gente nunca deixou de aproveitar a gordura que a gente usa. Usem primeiro para fazer o pastel, para saborear o pastel, depois para ajudar na limpeza, que vai muito sabor, muita coisa para limpar as coisas. E daí a gente resolveu fazer o sabão. E a gente viu e já transmitiu para outras pessoas que podem fazer, né, em vez de botar fora. São, em média, 80 litros de gordura recolhidos por semana na cozinha da pastelaria. Tudo é transformado em sabão. A cada 4 litros de gordura são feitos 10 quilos de sabão em barra. Uma mistura de soda, água, álcool de cozinha e gordura. A gente não sabia o que fazer, até que surgiu essa ideia de fazer sabão, porque aí a gente utiliza, né? E também para ajudar o meio ambiente, para não botar fora. Municípios como Bento Gonçalves, por exemplo, já têm projetos como este. E o resultado tem sido positivo, já que 40% dos casos de entupimento de canos da rede de esgoto é devido à gordura solidificada. Destacar, então, que é baseado em cima do tripé, né, que a gente sempre destaca, que é a conscientização, e eu acho que o passo inicial e o principal passo seria a conscientização nas escolas, com os alunos, com as crianças. O segundo passo, iniciarmos uma questão de coleta, né, em locais visíveis, que as pessoas pudessem vir e despejar esse óleo e depois, aí sim, dar a destinação correta. Seria ótimo, porque daí todo mundo, às vezes a gente não sabe aonde botar a gordura, porque daí vai só prejudicar, né? Então, seria ótimo que tivesse um lugar para a gente pôr essa gordura ou recolher e levar para um lugar certo.